Senhor, desde já, dá-me perplexidade e consciência, sem que se desencantem para mim as coisas desta vida. Deixa-me, então, perquirir de tudo a própria essência, que é com que hei de esgrimir avante nesta lida. Depois, dá-me a luz de enxergar para além do escuro, sem, no entanto, que eu deixe de sabê-lo ali adiante. Alcança-me a humildade e deixa-me inseguro. Permita-me altivez e que eu esteja confiante. Rogo conseguir propiciar a quem ensino que vislumbre serem seus rédeas e rumos. Almejo vê-lo construir a vida ao seu próprio tino, galgando, a cada passo, conquistas e aprumos. Ensina-me a professar a liberdade em minhas aulas. Prepara-me, Senhor, para aprender com o aprendiz. Conduza-me a abrir espaços, romper as jaulas que, às vezes, a gente faz com quadro e giz. Conceda-me ampliar as salas, tirar portas e janelas, trazendo-lhes luzes e lumes, ritmos, emoções e fantasias. Deixa que os sonhos fluam, sem amarras, sem cancelas, cotidianamente reinventando os nossos dias.